Olá, alunos do segundo ano, sou a professora Gisele Palmeira. Chegou o momento do praticando de biologia. Vamos aí apresentar para vocês algumas questões objetivas, com somente uma alternativa correta, e a gente conta com a participação de vocês pelo chat, para a gente observar se vocês estão aí conseguindo compreender o conteúdo, né? Então vamos observar aí que a nossa aula de hoje é a aula 176, praticando de biologia, né? E aí nós vamos falar sobre o sistema endócrino, aquele assunto da nossa última aula, tá? Então vamos aí observar as nossas questões. Essa é a nossa questão de número 1. Só tem uma alternativa correta. Daqui a pouquinho a gente retorna para fazer a correção junto com vocês. Muito bem, estamos de volta aí para fazer a correção da nossa questão de número 1, né? A gente observa aí que estamos relembrando alguns hormônios, algumas glândulas que fazem parte do nosso organismo e que são responsáveis, né, por diversas funções. E aí a gente vai observar se tem alguma participação dos nossos alunos, né? Temos aí a participação da aluna Maria Arruda,
que respondeu aí para a gente a alternativa D, hormônio antidiurético. Temos a participação também da Poliana, da Escola Estadual Vicente Teles, que respondeu também a letra D, hormônio antidiurético. José Roberto, da Escola Estadual Coronel Fiuza, respondeu também a letra D, acertou ali, né, o hormônio antidiurético. Bom, né, então nós temos aí a participação dos nossos alunos, vimos aí três alunos que marcaram a alternativa D, né, que realmente é aí a nossa alternativa correta. A gente vai mostrar aí para vocês o nosso gabarito e vamos relembrar a questão. Olha só, ela diz o seguinte: um déficit de água no sangue estimula certas células do hipotálamo que, por sua vez, levam a hipófise a liberar. E aí a gente tem, né, alguns tipos de hormônios: ocitocina, adrenalina, secretina, hormônio antidiurético e hormônio luteinizante. Né? Então, a questão já fala para a gente sobre água, absorção de água, liberação de água. Então, a gente já consegue até fazer uma certa relação com a alternativa D, que é a nossa alternativa correta, que é o hormônio antidiurético. A gente sabe que esse hormônio, ele é produzido, né, lá no hipotálamo, e aí ele é liberado pelo lóbulo da hipófise, né? Então ele vai agir diretamente nos néfrons, que são estruturas que estão presentes nos rins, né? Então a gente já sabe que o hormônio tem uma célula-alvo. Quando ele é liberado na corrente sanguínea, ele já sabe o que que ele tem que fazer, né? Ele vai lá no órgão específico para realizar a sua função. Nesse caso, ele vai onde? Lá nos rins, nos néfrons, para realizar aí essa função. E aí, esse hormônio é o hormônio antidiurético. Vamos observar aí um comentário sobre ele. Ele possui como principal função promover a reabsorção de água nos túbulos renais. Esse hormônio é produzido lá no hipotálamo e ele é liberado pela hipófise, né? Aquela estrutura da hipófise que é chamada de neurohipófise, né? Onde ela armazena e, quando o organismo necessita, ela libera ali na corrente sanguínea para ele realizar a sua função. Tá? Então, parabéns aos nossos alunos que marcaram a alternativa D. Vamos agora para a questão de número 2.
Muito bem, estamos de volta aí para a nossa questão 2. Vamos iniciar observando a participação dos nossos alunos, né? O que que vocês responderam aí nessa questão? Temos aqui a participação da Poliana, da Escola Estadual Vicente Teles de Souza, que respondeu a letra B na segunda questão. Vamos observar aí a participação do Cid Olandri, né? Que respondeu aí para a gente também a letra B na questão 2. José Roberto marcou a letra B na questão 2. Maria Ruda marcou a letra D, né? Então a gente observou aí que a grande maioria dos alunos marcaram a alternativa B, mas a Maria marcou a letra D. Temos mais alguém? A Sara, né? A Sara também marcou a letra D junto com a Maria, né? Então a gente observou aí na participação do chat que vocês responderam para a gente duas alternativas diferentes. Alguns alunos apostaram na alternativa B e outros na D. Vamos relembrar aí junto com vocês a nossa questão. Questão de número 2, né, do Mundo Educação. Ela fala sobre a glândula hipófise, também conhecida como a glândula pituitária. Ela é composta por duas porções, uma que é chamada de adenohipófise e a outra que é a neurohipófise. A neurohipófise, ela armazena e libera dois hormônios. E aí a gente tem algumas alternativas: hormônio antidiurético e folículo estimulante, prolactina e ocitocina, hormônio luteinizante antidiurético, hormônio antidiurético e ocitocina, ou hormônio de crescimento e prolactina. Né, a gente viu lá na nossa aula anterior, que falou sobre o sistema endócrino, que a hipófise ela apresenta ali dois lóbulos. Né, tem um que ele vai produzir hormônio, mas nesse caso aí, que a gente está perguntando na neurohipófise, ele vai armazenar somente. Ela é produzida no hipotálamo, armazenada na neurohipófise, e aí os hormônios que são armazenados nesse lobo são justamente os hormônios que fazem parte aí da nossa alternativa D, que é o hormônio antidiurético, que a gente observou que ele está relacionado com a absorção de água. Ele vai agir diretamente, desculpa, lá nos rins, nos néfrons, e também a ocitocina, que está relacionada ali com a contração do útero no momento do parto. Tá? Então, quem marcou a alternativa D, né, a nossa alternativa correta, vamos observar aí o nosso gabarito. Parabéns aí às nossas alunas que acertaram. E aí, o que que a gente observa, né? Que os dois hormônios liberados pela neurohipófise são o antidiurético, que está relacionado ali com a absorção de água nos túbulos renais, e a ocitocina, que ela é relacionada com as contrações do útero no momento do parto. Tá bom? Então a gente agradece a participação de vocês. Vamos continuar com a nossa questão de número 3. Uma boa atividade para vocês. Daqui a pouco a gente retorna para fazer a correção dessa atividade.
Muito bem, vamos fazer a correção da questão de número 3. Vamos iniciar observando a participação dos nossos alunos. A gente tem aí a Poliana que marcou a letra E, Poliana da Escola Estadual Vicente Teles de Souza. Temos a Sara que marcou a letra D na questão 3. José Roberto também marcou a letra D. Maria Ruda marcou a letra D também na questão 3. Cid Olandre marcou também a letra D, né? Então, a grande maioria dos nossos alunos que participaram nesse momento marcaram a alternativa D na questão de número 3. Vamos aí fazer a correção junto com vocês, né? A gente colocou aí para vocês considerarem os seguintes hormônios: o glucagon, a adrenalina, somatotrofina, a noradrenalina e a insulina. E aí, né, relacionar com as glândulas responsáveis pela secreção desses são, né? Então aí a gente observa diferentes tipos de glândulas que produzem ali os hormônios. Só que a gente precisa relacionar o hormônio anterior com essas glândulas, né? Então a gente vai voltar lá rapidinho para a gente observar aí os hormônios, tá? Então a gente já sabe, né? A gente estudou na nossa última aula que, por exemplo, o glucagon, ele é produzido onde? No pâncreas, né? O pâncreas é aquela célula mista, né? Que ele vai produzir ali hormônios que estão relacionados com a glicose, né? A absorção de glicose também. A adrenalina está relacionada com aquela glândula que fica bem acima dos rins, bem em cima dos rins, que são as suprarrenais, né? Então, a adrenalina está relacionada aqui, ó, com as suprarrenais. Renais, tá? A gente vai já encontrar a nossa alternativa correta. A somatotrofina é aquele hormônio do crescimento que está relacionado ali com o crescimento ósseo. Então, ele é produzido onde? Na hipófise, aquela estrutura que está presente lá no encéfalo, né? Hipófise. A noradrenalina, ela é um hormônio que é produzido também nas suprarrenais. E a última que a gente observa logo abaixo é a insulina, que ela vai trabalhar ali, ó, junto com o glucagon, né? E aí ele é produzido onde? No pâncreas. Tá? Então a gente conseguiu aqui relacionar os hormônios e as glândulas onde eles são produzidos. E aí, a nossa alternativa correta, né, que vai relacionar todos eles, é a alternativa D, né? A grande maioria aí acertou a alternativa, parabéns aos nossos alunos. Aí a gente conseguiu, né, fazer essa associação. O hormônio glucagon é produzido pelo pâncreas, a adrenalina na suprarrenal, a somatotrofina é produzida lá na hipófise, a noradrenalina na suprarrenal e a insulina pelo pâncreas, tá bom? Então, parabéns aos nossos alunos. Vamos agora para a nossa questão de número 4.
bem, chegamos aí na nossa última questão de biologia, questão de número 4. Vamos observar se a gente tem alguma participação no chat. O que é que vocês responderam nessa questão? Temos aí a Poliana que respondeu a letra D, insulina e pâncreas. Temos o Cid Olandre que também marcou a alternativa D, né? Acredita aí que seja insulina e pâncreas. A Sara marcou a letra C, paratormônio, paratireoide. Maria Ruda também marcou a letra C. E o José Roberto que marcou a letra C. Né? Então a gente tem a participação dos nossos alunos. Dois marcaram D, três marcaram C. Vamos observar o que é que diz a nossa questão. Um determinado hormônio liberado por certa glândula, ele remove o cálcio da matriz óssea, levando ao plasma. O hormônio e a glândula são respectivamente. Né? Então aí a gente tem algumas alternativas: somatotrófico e hipófise, adrenalina e suprarrenal, paratormônio e paratireoide, insulina, pâncreas ou ADH e hipófise. Né? Então lá na nossa última aula, a gente falou justamente sobre esse hormônio e falamos também sobre essa glândula. Essa glândula, ela está localizada atrás da tireoide. Aquela tireoide fica na região aqui do nosso pescoço. Então, por trás da tireoide tem quatro glândulazinhas que são chamadas de paratireoides. E aí essa glândula, ela tem justamente essa função de produzir esse hormônio, o paratormônio, que ele vai agir dessa forma. Ele vai retirar o cálcio de algumas estruturas, como por exemplo, o tecido ósseo, né? E aí vai levar para o plasma da corrente sanguínea. Ele pode retirar do tecido ósseo, pode retirar dos rins ou também do intestino, né? Então a função desse hormônio é justamente essa: retirar o cálcio quando é necessário e levar para a corrente sanguínea. E onde ele é produzido? No paratireoide, que está localizado onde? Atrás da tireoide, né? Então são quatro glândulazinhas que estão atrás da tireoide que tem essa determinada função. Tá? Então parabéns aí quem marcou a alternativa C, né? Que é a nossa resposta correta. Vamos observar novamente. Então, o hormônio, né, paratormônio, ele é produzido nas paratireoides. Ele eleva ali a concentração de cálcio no sangue e estimula a liberação de cálcio nos ossos. As demais estão incorretas porque o hormônio somatotrófico é secretado pela adenohipófise, mas tem aí a função de estimular o crescimento do corpo. A adrenalina, ela é produzida na suprarrenal. Mais uma vez no sangue, ela provoca taquicardia, aumento da pressão arterial e a maior excitabilidade do sistema nervoso. O paratormônio, produzido nas paratireoides, eleva a concentração de cálcio no sangue e estimula a liberação de cálcio nos ossos. A insulina, ela é produzida no pâncreas, estimula o armazenamento de glicose pelas células, reduzindo ali, né, a concentração de glicose no sangue. O ADH, também chamado de hormônio antidiurético ou vasopressina, é produzido na neurohipófise e é liberado quando a concentração de água no sangue cai abaixo de certo nível, sendo que seu principal efeito é o quê? A diminuição do volume de urina excretado. Tá? Então a gente trouxe aí um comentário que vai resumindo um pouquinho a função de cada uma dessas glândulas que foram apresentadas na questão. Então a gente agradece a todos vocês pela participação, né? Participaram muito bem das nossas questões e até uma próxima oportunidade. A sua aula continua no próximo vídeo.